etapa. Pilotos da Decisões. João Oliveira, Gustavo Batistuda, Luan Machado, Paulo Zanin. Rodrigues, Flaviano Santos Neto, Vivar, André Henrique, Manuel Tavares, Vivar Nunes, Rubem, Pedro Henrique, Miguel Bor, Márcio Bor, Rodrigo, Giovanni Paiva, Decisões. Daqui a pouquinho aqui, as largadas oficiais da quarta etapa do campeonato Sul-Mato-Grossense. Recebendo a bandeira quadriculada, aí, cortando o tiro e passando, brigando.